Bem, amigos, voltamos aqui na jornada de Alex Hunter. Eu tenho aqui um ponto de habilidade que eu vou aplicar no meu jogador. Passe com efeito, vamos ver aqui. Eu posso aplicar um de precisão nas faltas. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Perna ruim, tá, perna ruim pode ser uma boa. Vamos ver aqui o que é este. Firula, firula não me interessa muito. Passe com efeito e cruzamento. É, eu acho que eu vou colocar aqui na precisão das faltas. Comprado. Vamos seguir. Olha lá, o meu amigo Joaquim Galo, que é o jogador lá do Southampton. Ele falou que eu estou no time titular, que é onde eu mereço estar. É isso aí, vamos tentar mostrar serviço. Em compensação, aquele que é o terceiro que aparece na rede social ali, o Isaac Kalu, esse aqui, ele diz que eu sou um goleador. Era pra eu ser, né? Porque eu preciso marcar uns gols. Ainda não marquei. É. As pessoas não perdoam, mas olha aí. Próximo jogo contra o Ipswich. E na avaliação do manager, eu sou o titular absoluto. Então vamos para o jogo. Oi, meus queridos. Eu e meu amigo Caio Ribeiro já estamos tomando nosso chazinho quente, porque aqui em Birmingham faz frio até no videogame. Falamos diretamente da versão virtual do Villa Park. Isso aí. Vamos começar frente a frente hoje, com a companhia de Thiago Leifert e Caio Ribeiro, hein? Quem diria? Olha aí, fique de olho em mim, hein? 17 anos, atacante, 1,81, moreno, lindo, sensual. Estádio histórico hoje, Caio Ribeiro, Villa Park. E você sabe de cabeça o recorde de público, vai lá. É fácil, 76.588 pessoas. Numa partida contra o Derby County, em 1946. Ainda quando dava para assistir o jogo em pé. 76 mil pessoas nesse estádio, hein? Daí quem diria? Um estádio de um time ridiculamente pequeno. Mas o público ficava em pé, então cabia muita gente. Enfim, vamos para o jogo. Este jogo aqui eu preciso fazer um gol, hein? Preciso finalmente libertar o meu jogador aqui dessa má fase. Mas eu preciso lembrar que eu sou meio de campo, não sou atacante. Minha função não é necessariamente fazer gols. Eu preciso mesmo jogar bem. Boa tabelinha. E a bola muda de dono. Isso. Agora tá comigo a bola, vamos partir pro ataque. Vai lá, acertei o passe aqui no meio, já é um ponto pra mim. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver. O cara fominha esse aí, hein? E o outro que já tá com a bola. O cara fez uma firula ali que não levou ninguém a lugar nenhum. Deixa comigo agora. Vamos ver se alguém se apresenta ali. Freia. Olha, os caras me cercando aqui. Bola, hein? Tem gente chegando. Ai, tiro de mim. A bola tá solta. Toca aí, boa. Calma, que passe foi esse? Acho que fui eu que interceptei a bola, né? O passe era pra outro. É difícil achar um espaço aqui. Vou tentar cortar pro meio agora. Bate daí mesmo. Ai, bateu no cara. Bati prensado, mas beleza. Tô ganhando pontos, é isso que importa. Aí, roubei bem. A interceptação e já procura alguém pra jogar. Belo passe. Vai, meu garoto. Aberta. Faz o gol. Bateu pro gol. Gol, finalmente. Até que enfim. Porra, tava até desanimado. Finalmente saiu o gol. E eu acho que eu ganhei uma assistência, hein? Olha aí, estádio cheio. O toque no travessão colocou requintes de crueldade no gol, Caio. Tirou o goleiro do sério. Sim, deu, o toque no travessão deu um suspense. Olha aí, confira aí no replay. Tá vendo? Os caras chutam mal, chutam no travessão. Por pouco não foi pra fora. Mas fizemos o gol, é isso aí. Valeu a festa. Bom pro jogo, Thiagão. Os dois times conseguem manter. Vamos a lá, pelo passe. Jogar. Passe em profundidade. Segura essa bola, não perde não, perde não. Vai daqui pra mim, dá pra mim, dá pra mim, dá pra mim. Pressa nenhuma. Mais um passe bom. O time vai fazendo a bola rodar. Olha no lance, ah, não. Olha o milagre que o goleiro fez. Ah, que absurdo. Eu não sei se essa bola é pra fora, mas o goleiro voou na bola. Momento crucial do jogo. Aí, contra-ataque perigoso, sai goleiro. Ficou a bola, goleiro. Vai sair jogando. Faltam 8 minutos, o jogo tá acabando. Vai, Hunter, boa. O jogador joga na frente. Bola, mas tá morto.
deveria sair. Alex Hunter, com a motivação de sempre, conduz o time. E o passe pegou. Ah, chutou mal. Pô, mas o passe foi bom. Olha só a minha nota, hein? 7.7, minha melhor partida até agora, eu acho. Ganhou a dividida. Quem ia dividir, devia ganhar ponto por essa também, hein? Ai, agora eu errei. Pega aí, pega aí. Eu quero voltar pra ajudar a defesa, porque a gente tem que segurar essa vitória de qualquer jeito. Ah, não, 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 não! Na trave! Caramba! Emoção no final. Não, goleiro, não faz merda aí. Joga pra fora. Dá pra mim que eu seguro essa bola aqui pra até acabar o jogo. Vou valorizar agora até o fim. Boa! Boa! Vence o jogo! Vamos ver o que o nosso manager disse. Você conseguiu uma ótima assistência, demonstrou classe nas bolas enfiadas. E aquela bola enfiada foi na medida, uma assistência perfeita, é isso aí. Fomos bem, nota 7.7. Deixa eu dar uma olhada se a gente, na avaliação total, se a gente ficou bem classificado. Olha aí, no nosso time a gente teve a melhor nota, 7.7. Mas eu acho que no outro time teve alguém melhor. Não, ninguém foi melhor que eu. Mas deveria, tá vendo aquela bolinha amarela, foi pro cara, tá, foi substituído ali, olha, do lado esquerdo, acho que foi o cara que fez o gol, 7.9. Por isso que eu não fui o homem do jogo. Por pouco, hein? Another win chalked up. Three more points in the bag, I am an happy camper. Have a good day at the office. Well, don't go spending that win bonus all in one shop, eh, mate? Williams. É isso aí, voltamos ao nosso quarto. Pessoal todo feliz na rede social. Vamos dar uma olhada aqui. O que estão falando? É bom ver a gente lá no alto. É isso aí, estamos começando a crescer na tabela, eu acho, hein? Vamos ver, o Aston Villa segue em quinto. Eles querem a classificação. Eu não sei se para classificação a gente precisa ficar entre os dois primeiros. Se eu não me engano, a gente está com 13 pontos, 2 pontos apenas atrás do segundo colocado, que foi o time que a gente acabou de vencer. Então, ainda temos uma longa jornada pela frente. Vamos avançar. Hoje é dia de treino, de bolas paradas. Good work today. Great players, great collectives are forged by hard work in training. So today we train as hard as we do every other day. É isso aí. Please. Today we will work on our set pieces. Bolas paradas. Vamos bater pênaltis, hein? Eu que errei aquele pênalti no primeiro lance do jogo, quando eu ainda era um menino, só uma criança. Tenho que tentar acertar isso, tenho que mirar e chutar. Durante o jogo não dá pra você ver o alvo, então vamos ver o que acontece aqui. Boa, acertei o alvo perfeito. Agora tem que ser fraquinho, hein? Fraquinho do lado esquerdo. Ah, muito pro lado esquerdo. Na trave. Agora com o goleiro, hein? Excelente. Tá bom. Não fui tão mal. Agora marque o máximo de pênaltis que puder. Evite acertar as barreiras e os obstáculos em movimento. Vamos lá. Vamos tentar. Mirar e chutar. Essa é a regra. Tá, esse negócio fica em movimento, mas acho que não vai dar tempo dele chegar na minha bola ali. Chutei pra fora. Eu não tenho uma noção de tempo que eu devo segurar o botão pro lado. Não consigo acertar essa garrafinha de jeito nenhum. Vou tentar agora. Puta, pra fora. Vamos lá, minha última chance, eu acho, hein? Isso tem que acertar. Putz, acertei o alvo. Ah, tem mais uma chance ainda. Vamos lá. Tá, acertei o gol. Fui mal. Eles me deram muito bem, mas eu poderia ter ido melhor. A e B, tá bom. O importante agora é ver a avaliação do técnico, se ele vai me manter no time titular. Me manteve, melhorou minha moral com o treinador, então eu sou quase um titular absoluto aqui, hein? Vamos aí, mais um jogo agora, o Aston Villa contra o Queen's Park Rangers. Dessa vez aqui eu vou tentar jogar com todos os jogadores, não apenas com o Hunter. Vamos ver se eu consigo um rendimento melhor pro time aqui. Prometo que eu não vou tentar privilegiar o Hunter no jogo, mas quem sabe, um passe ali, um passe aqui, a gente faz um gol, vai ser bom pra gente. I was very impressed when you came on. I think you learn quickly, no?
Alex, I want you to start the League Cup match tonight. The chairman wants a good cup run. Let's give him one, no? You won't be disappointed, Dino. Pô, eles deveriam ter dado a opção pra eu responder. É isso aí, nesse jogo eu vou controlar todo o time, hein? Não vou controlar só o Hunter. Essa vai ser a primeira vez que eu vou controlar o time inteiro. Vamos ver se o time é bom, né? Porque se o time for, se os jogadores individualmente forem ruins, não fica fácil de jogar com o time todo. Olha aí, música tensa, dramática, pressão sobre nossos ombros, hein? Suspense, esse é um jogo importante. A gente precisa ir bem nesse jogo. Vai ser bom pro futuro do Hunter. Ansioso, hein? Hunter tá ansioso. Sounds like they came for a show. Just give them one then. São confiantes. Mas agora a pressão está sobre minha mão aqui no controle, hein? Vamos ver o que eu consigo fazer. Começa o jogo. Eu estou controlando todos os jogadores. Vamos ver se eles são bons ou não, hein? Vai, Hunter, Thiago, corre lá. O Mourinho usou em vários times que dirigiu. O falta! Falta no Hunter, hein? Falta, dominou bonito, mas foi falta criminosa, hein? Dá vermelho para esse cara. Porra, amarelo. Foi carrinho por trás, juiz. Que absurdo. Amigão, aqui no FIFA deu este Olha isso. Aí é pedir pro juiz marcar falta. Né? Ah, não vou ser eu que vou bater. Ou melhor, eu vou bater, mas não será o Hunter. Será o Williams, o amigo do Hunter. Vamos ver se eu aprendi alguma coisa nos treinos, hein? Ai, passou perto, mas não foi o suficiente. Eu não sei a força, né, desse jogador, então. Exagerou na força, jogou por cima, não pegou bem na bola. Tinha que ser um pouquinho mais fraco. Vai, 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 continua. Continua pra dar o bote nele. Passou em profundidade na frente. Abertura de jogo. Brecou. Virou. Ai, pega aí. Não, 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 não. Foi pro gol. Uf. Faltou um pouquinho de capricho. Toma cuidado, hein. Poderia estar na frente. Olha aí o Hunter assustado, hein. A gente quase tomou o gol. Passou perto, é assim. Esse tipo de troca de passe só pode ser ordem do técnico. Caramba, chega junto sem fazer pênalti. Será que ele treinou cruzamento durante a semana? Caramba, tá... falta foi marcada. Falta? E é muito perigosa. Agora perigo, hein? Foi falta na trombada ali. Vou ficar esperto. Deixa eu botar um jogador aqui pra tentar matar essa ai, cobrança ensaiada, bateu! É na trave! Não, rebote! O goleiro fez milagre. Olha isso, o goleiro fez milagre. No susto ele defendeu. Foi por pouco, é sim. Os caras estão mais próximos do gol do que eu. Vai, Hunter, essa é tua, hein? Mal cobrado e temos mudança na posse de bola. Falta de novo, os caras caçando o Hunter. Vamos ver se tem mais alguma Outro coisa. Amarelo pra esse cara. Os caras andando carrinho sem pensar. Merecido. Foi um carrinho desprovido de noção, fora merecido, de tempo. Totalmente falta. Merecido. Não faz muito sentido dar um carrinho assim, né, Thiagão? Aí, Hunter com a bola. Vamos ver o que vai acontecer. Abriu, bate, Hunter! Ai, olha o chute dele. Não saiu do jeito que ele queria, bola pra fora. Caramba, a finalização dele é péssima. Vamos lá, pressiona aí. Vai, Hunter, pressiona aí. Tentou, boa. Se entregou de graça para defesa. Boa, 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 boa. Desarme duas feito. Divididas boas. E a marcação acaba cedendo o lateral. Alexander. Pegamos bem, hein? Isso aí. Gardner. Vamos armar o contra-ataque agora. Linda a bola. E ele se manda pro ataque com a bola. Deu um rolinho. Cruza. Ai, olha o cruzamento, vai, Hunter. Ai, a bola quase sobrou. Você viu o cruzamento que o cara deu? Perfeito. Não pode uma coisa dessa. Tem gente se preparando para entrar no time da casa, já já. Ai, tomando o drible do computador aqui. Ganhou a dividida. Pega dele. Aí eles é nosso. Eles perdem a bola. Vamos lá, a gente tem a chance agora de fazer o contra-ataque, hein? Gardner. Acerta o passe, Hunter. Belo passe. E a jogada vai o Dene. Pra ser boa. Vai fazer o gol. Na trave, Hunter. Sobrou, é gol. Gol!
leva gol finalmente! Finalmente fizemos o gol com ele. Também a bola tava... Era só tocar a bola para ele entrar no gol, hein? Olha aí, confira comigo no replay! Foi ele! Alex Hunter! Camisa 29! O primeiro gol da história, hein? Já tô vendo que valeu a pena jogar com o time todo, hein? Demorou, mas o gol finalmente saiu. Carl Henry, 15 minutos jogados, faltam 30. Que legal o cara do estádio no alto-falante falando e nosso nome. E vem substituição por aí. Olha, minha nota melhorou muito, mas agora a gente não pode tomar o gol. Tem que segurar. Não era hora de passar a bola. Ótimo. A nota do Hunter tá... em 8, hein? Pela primeira vez eu acho que eu atingi a nota 8. Mandou pra área. Chegou junto a marcação pra bloquear. Não! Puta, na trave de novo, milagre! A bola passou, nem percebi direito. Foi na trave, um milagre. Ah, a gente merece muito essa vitória. Uma vitória com gol do Hunter. Vai, Hunter, se apresenta aí. Escuta só a torcida fazendo a bola. Parte dela para ajudar a confirmar a vitória, Caio. Bacana isso, o momento é de incentivar. Boa, Hunter, bom passe. Ai, que domínio ruim. Corte feito. Olha aí. Anunciaram no alto-falante, eu acho que eu fui o melhor do jogo, hein? Já fui escolhido o melhor do jogo, eles escolhem o melhor do jogo antes da partida acabar. Ou seja, depois dos 90 minutos, né? Mas o jogo ainda não terminou, hein? Acho que a gente foi o melhor do jogo, hein? Com vitória pela finalmente. Mínima, 1-0. É isso aí, tiramos nota 8. Vamos ver aqui os comentários do nosso treinador. Habilidade incrível para marcar de primeira. Não precisei de tanta habilidade assim para marcar esse gol, né? Foi de primeira, mas a bola tava... Era só empurrar para dentro. A gente foi bem hoje, partindo para cima e cavando faltas. E os passes curtos foram muito bons. Ou seja, fomos o melhor da partida, com certeza. Vamos ver ali na avaliação se a bolinha amarela está do lado do nosso jogador. É porque a gente foi o homem da partida, como anunciaram no alto-falante. Bela partida, feliz. Estou feliz com o resultado. Tomara que o pessoal do Southampton esteja vendo e a gente volte para a Premier League, porque aqui não é nosso lugar.